Tudo bem, meu amor? Cadê tua mãe? Vai cá. Obrigada. Vamos passar. Você me engolou ainda, por favor. Tá bom, é pra pequeno, pra pequeno. Desculpa. Pega a mão. Vazio, né? Thank you.
Senhor. Tua será abençoada. O teu Senhor vai derramar o seu amor. Derramar, Senhor, derramar, Senhor. Derrama sobre ele seu amor. Derramar, Senhor, derramar, Senhor. Derrama sobre ele seu amor. Agora...